Como encontrar um sítio para aparcar quando todas as gasolineiras e os parques que has passado estão llenos? Depois da vinheta. Olá, família roteira! Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Vida de Caminhoneiro. Bueno, vamos imaginar uma situação. Os que estão acostumados com a carretera já sabem que isto nos passa sempre. Tu vas conduzindo, empiezas a buscar parque e empiezas a entrar nos parques, nas gasolineiras, está todo lleno. Então, se uno pode dizer, mas por que não empezar a buscar parque antes? Quizá uma hora antes, algo assim, é que a coisa não vai por aí. Tanto se tu cobras por quilômetros, quanto mais andes, mais cobras, vale? Luego, se tu cobra por dietas, a empresa te dá uns horários e tu tienes que chegar nestes horários. Independente disso, hay que conduzir lo máximo que se pueda sempre, todos os dias. Aprovechar al máximo el tiempo de conducción. Entonces, generalmente nos ponemos a buscar parking en la última media hora. Porque tu dices, bueno, de aquí hasta que me completa las 9 horas o las 10 horas, ya lo que consiga, donde consiga, aparco. ¿Vale? Pero muchos sabéis que muchas veces no es así, ¿no? Nos dejamos para el último cuarto de hora para encontrar un parque, ¿verdad? Bueno, pero el tema es el siguiente. Entramos en la última media hora de conducción y todas las gasolineras que hemos pasado ya desde ahí de la autovía, de la autopista, hemos mirado y vimos que estaba lleno. Los parques llenos. ¿Y ahora qué hace? Bueno, la dica es la siguiente. Entras en una gasolinera de estas o un parque de estos, ¿vale? Busca un sitio donde que te quedes ahí, ya sea en la salida, dejando paso para otro, que otro camión, otro compañero pueda salir, pueda pasar por ahí sin problema, pone ahí las luces de emergencia y utiliza una herramienta que vamos a ver ahora. Y la herramienta que vamos a utilizar es Google Maps, ¿vale? Como podéis ver, estoy yo aquí en Alemania, cerca de Hockenheim. Vaya a decir, pero tú no haces viaje solo a Inglaterra, hasta este viaje sí, ahora vine a Alemania. Vamos a mirar aquí como si estuviéramos en Francia. Porque a Alemanha não te deixa caminhar, andar por la calle com Google. Então, se vamos a ser em França, vale? Vamos a dizer que estás, eu que sei, na região aqui de, na cidade que está mais cerca aqui, Orleans. Vamos dizer que estou por aqui. E tenho para conduzir mais meia hora, vale? Então, chegaria mais ou menos aqui, neste caminho, neste tramo. Então, o que hago eu? Empiezo a buscar assim, mirar. Aqui e vou seguindo por lá a 10. Aqui é visto que há um pueblo. Aqui não me posso meter, vale? Em pueblos não. Busco onde há as salidas. Aqui temos uma área de serviço. Vamos dizer que esta área de serviço já esteja llena, vale? Que não haja como aparcar aqui. Então, por exemplo, aqui seria uma opção de parar caminhão em algum sítio desta área. Poderias parar caminhão, por exemplo. Poderias entrar desde aqui. Por esse lado, vale? Aqui, por exemplo, e parar o caminhão aqui detrás de um destes. Assim, aparcar aqui detrás. Mientras que estás buscando parking aqui em Google. Aqui também, inclusive detrás dos caminhões aqui, você pode aparcar, vale? Você pode quedar aqui aparcado detrás. Claro que não vai aparcar em frente dos caminhões porque não pode sair. Pero detrás, que nós chamamos de aparcar de culeiro, vale? Bueno, te quedas aí e então você te pones a buscar. Vamos dizer que estás aqui nessa gasolineira e agora te pones a buscar. Deixa-me ver que opções tenho para adelante. Vale? Que opções tenho? Vamos a ver. Aqui tem um cruce, pero não há salida. Seguimos. Aqui há outra área. Vale? Outra área de descanso. Pero, como he visto. Estamos na suposição seguinte, imagínate. Hemos visto que hasta agora todos os parques estão llenos, gasolineras llenas. Então, seguramente este parque também estará lleno. Então, eu quero buscar uma opção que não seja um parque ou uma gasolineira, vale? Então, como hago? Tenho que seguir aqui, por exemplo. Aqui é uma salida. Vale? Mira. Aqui é uma salida. Tenho a opção de sair, chegar hasta esta rotonda. Aqui veio que. E no mesmo peaje de la salida não há parque, não há espaço para caminhões, vês aqui, só para coches. Bueno, pero se entro aqui nessa rotonda, eu posso mirar para cá, que é o que há. Há aqui um pueblo. Aqui já empiezo a alejar-me. Vamos a mirar para o outro lado que há. Aqui. Mirar.
aqui há algumas empresas. Aqui, claro, que o parking esse que veis aqui é para caminhões, mas não nos podíamos meter aqui porque seguramente que aqui haverá um portão para entrar, vale? Me imagino que sim, porque será o parque de uma empresa, é uma área privada. Então, pero aqui por aqui poderíamos buscar alguma coisa. Encontrar uma zona, por exemplo, aqui. Vês? Aqui onde está este caminhão aparcado? Mira. Pero aqui há um portão. Vale, não passa nada. Aqui hago yo. Vengo com o caminhão. Aqui, como está este outro, vês? Este rojo aqui. Pode entrar aqui, dar uma marcha atrás e aparcar onde está este caminhão branco aqui ao lado. Vês? Aqui sim se pode ver que há espaço para aparcar. Se quero, puedo echar um vistazo aqui, mirar. A ver se me deixa Google mirar la calle. Aqui. Vês que Google me deixa mirar la calle. Então, agora, vou girando aqui. Vês? Não é este, é para o outro lado. Vou girando aqui, girando aqui. Mira, vês onde há caminhões ali? Vamos um pouquinho mais para frente. E mira. Aqui sim que poderia aparcar. Vês? Porque por se acaso alguém quer entrar ou sair, há espaço ali. Aqui cabem dois caminhões. Então, passa um caminhão ao lado do outro sem nenhum problema. E logo, quando haga minha pausa, nada mais sair de aqui. Vou ver hasta la rotonda essa e seguir meu caminho. Habéis visto? Essa é uma opção que há. Essa é uma maneira de encontrar parking quando não há onde aparcar. Agora eu vou ensinar, por exemplo, o que me ha passado a mim aqui em La 20. Aqui. Los que estás acostumbrado com os viajes, sabéis que quando sales de aqui, de La 71, e corremos lá a 20, aqui em direção a Limoges, bajando aqui para quem vai, já seja a Toulouse, ou quem vai sair aqui para Angoulême, vale? Corremos este tramo de aqui, esse tramo de aqui que estáis vendo. Essa é uma zona complicada de aparcar, e me ha passado há poucos dias, porque eu tinha que bajar por aqui. E meu horário acabava por aqui, por essa região, vale? Então, falando com minha irmã, me disse que havia um centro routier aqui, pero que era de pago. Vale? A ver onde está o centro routier? Aqui. Vês? Aqui temos as praças para caminhões, pero aqui é pago. Aqui é de pago. E se te pones, se eu consigo ir no caminhão para ahorrar-me o dinheiro em los viajes, que os crees que vou pagar, gastar dinheiro com parking? Não posso. Então, tenho que buscar opções. Digo que, bueno, se aqui há um centro routier, seguramente que haverá sítio por aqui para aparcar. Me parei justamente aqui dentro dessa rotonda e me puse a buscar em Google. E he visto que aqui havia um espaço, mira, vês aqui ao lado da carretera? Aqui? Aqui he visto que havia um espaço que podia aparcar. E quando vim com o caminhão, he visto que por aqui tinha caminhões deste lado e aqui também. E aqui, ao final, abria a praça. Tinha espaço para aparcar. Eu vim um pouco mais para frente. Aqui. Aí, uma entrada para o aeroporto. Aqui. Vês? Por aqui me meti, hice a volta. E quando vou sair aqui, mira o que encontro aqui, justo em frente. Isso de aqui é um parque. Mira. Vamos a ver se consigo. Aqui. Vês? Mira o parque aqui. Vamos aqui um pouco mais para frente para mirá-lo. Aqui. Justamente aqui me quedei eu aparcado. Então, você quer o que passa? Como eu estou dizendo, estás em uma situação que se te está acabando o horário. Já no todos os parques da gasolineira já estão todos llenos e tu dizes e te entra a desesperação. Eu quando comecei a trabalhar com caminhão, muitas vezes me he passado delas 9 horas, me he passado delas 10 horas de condução, pero não he passado pouco, he passado muitos minutos
Por quê? Porque não encontrava parque. Iba até o seguinte, e até o seguinte, e até o seguinte, até conseguir um sítio onde quedar de culeiro que fora. Por quê? Porque não sabia buscar. Logo, aprendi isto. Te queda meia hora e todos os parques estão llenos, que haces? Para onde puedas, corres no Google Maps e te pones a buscar. Ou vai encontrar um polígono, ou vai encontrar, por exemplo, as carreteras departamentais, as nacionais, as que não são autopistas nem autovias, vale? Que cruzam por onde tu estás. Aí na saída, mirar para um lado e para o outro, que generalmente vai encontrar algum parque, algum sítio aí onde parar. Muito importante, se vas com frio e tens que estar com o caminhão arrancado toda a noite, procure não estar cerca de casas, de pueblo ou algo assim. Porque a gente seguramente vai chamar a polícia porque o ruído do caminhão les está molestando. Vale? Então, essa é uma coisa importante também. Eu não disse, já não encontro parque. E, además, quando encontro, há casas. Bueno, pues, búscate outro. Vale? Não vayas aí, porque seguramente quando tengas 2 horas, 3 horas de pausa hecha, ou quizá a metade da pausa já estás aí dormido, tranquilo. De repente, a polícia te toca a porta e te pode meter uma multa e mandar sair daí porque está molestando a gente. Vale? Então, isso tem que ter em conta também. Não olvide de suscrever-te ao canal, compartilhar com os seus amigos. E se te gostar do vídeo, deixar tu like aí. Utilizar os comentários também para fazer as perguntas que queira. Seguir-me em Instagram. Muitíssimas graças. Um saludo a todos. Que Deus os bendiga. E nos vemos no próximo vídeo.